Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei,
no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responde
responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó
te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo
Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que
do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que
Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e
que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre
lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar.
Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei.
que ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo.
E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria
pelo seu triunfo. Em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus,
nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória.
Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a
todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que
que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei
que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião Ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu.
Lá do seu santo céu ele o responde, e com o seu santo poder ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo
poder, Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda.